Olá, metalúrgica! Olá, metalúrgico! Está no ar mais uma edição do SMC News Database. E nesta terça-feira, dia 14 de novembro, é um SMC News especial, isso mesmo, com três empresas, né? Vamos lá tratar de assuntos da Renault, da Volkswagen e da CNH. Vários assuntos importantes, encaminhamentos de decisões dos trabalhadores durante a semana passada. Então, nós vamos detalhar a situação aí de cada empresa para manter você, trabalhador, informado, tá certo? Mas, antes, vou pedir aqui para o João Paulo colocar um intervalo e também pedindo para você sempre seguir o SMC nas redes sociais, Facebook, Insta, Metalúrgicos de Curitiba, YouTube, youtube.com/MetalTVSMC. Curta o vídeo, assine o canal, ative o sininho de notificação para sempre receber as novidades do sindicato, ok? Então, eu pedi aqui para o João Paulo colocar um intervalo e já começamos com o primeiro bloco falando sobre a Renault. Trabalhadora e trabalhador metalúrgico, está no ar o portal do SMC. Nele você tem acesso aos principais serviços do sindicato de forma prática e ágil. Metal Clube, SMC Card, Metal Cursos, Metal Saúde, atividades e outros serviços, atendimento online e as principais notícias para você, trabalhador. Acesse já pelo link cimec.com.br/portal do SMC e aproveite essa novidade que o sindicato disponibiliza para você. Ah, e para facilitar ainda mais, deixe o atalho do portal do SMC salvo na tela do seu celular. Tá, então começando o primeiro bloco falando sobre a Renault, sobre a assembleia que teve com os trabalhadores da Renault, tá certo? Você acabou de ver aí o intervalo do portal do SMC e olha, sempre lembrando aí, tá aqui ó, um dos benefícios que o sindicato oferece a você, trabalhador sindicalizado, SMC Card, tem muito convênio aqui. Se você não é sindicalizado, não sabe o que está perdendo, né, Formigão? É isso aí. Bom, agora trocando de assunto, Formigão, primeiramente, boa tarde, tudo bom? Boa tarde, bom dia. A internet não tem o horário certo. Seja bem-vindo mais uma vez aí ao SMC Database e tratando aí da Renault. Pois é, André, nós, primeiramente aí, né, desejar aí que todos os trabalhadores tenham aí uma excelente semana, entendeu? Amanhã é feriado para alguns, né? Mas para aquele, principalmente para nós lá da Renault, que já fizemos aí, negociamos um pacote de compensações já no início do ano de 2023. Então nós já estávamos aí, já estamos programados para trabalhar amanhã, porque nós folgamos aí no último feriado que teve, que foi feriado aí do dia 2. Emendamos aí 4 dias de folga, então, e amanhã nós estaremos trabalhando, mas um bom feriado aí para os trabalhadores que vão folgar amanhã. Falando um pouco sobre o nosso PDV lá, né, André, o PDV que foi apresentado aos trabalhadores na última semana aí em assembleia, é um PDV que ele, até janeiro aí, a empresa estima aí a saída de 270 trabalhadores aproximadamente, entendeu? O sindicato está acompanhando, a abertura das inscrições ainda estão previstas para iniciar no final de semana, entendeu? De sexta para sábado, estão previstas para iniciar as aberturas aí das inscrições, também as consultas ali dos valores que os trabalhadores, se realmente interessar eles. Então, nós demos início, então, a mais essa negociação lá na Renault. Ok. Bom, Fernando, a assembleia essa que foi realizada na última quinta-feira, dia 9, né? À tarde, para detalhar um pouco em relação à proposta, e tem aquela questão do tempo de empresa, como é que funciona isso? Então, André, o PDV da Renault lá, que foi apresentado aos trabalhadores, ele consiste em, no mínimo, 10 salários, né? 10 salários nominais que o trabalhador recebe, ou seja, os direitos trabalhistas dele, normal, mais 10 salários lá como um bônus aí para aquele trabalhador que aderir ao PDV. Até 10 anos, o trabalhador que tiver lá de 0 a 10 anos, obviamente, nós não temos, acho que, trabalhadores com um ano de empresa, deve ser
acima de 2 anos, mas quem tiver aí de 0 a 10 anos, ele tem o direito a receber os direitos dele mesmo e mais 10 salários aí de bônus. É, a partir dos 10 anos, de 10 a 15 anos, são 12 salários. E a partir dos 15 anos, ele tem 15 salários aí para estar recebendo, de 15 anos ou mais. Lembrando também que nós temos aí uma questão para os trabalhadores aí acima de 58 anos, os homens acima de 58 anos que, porventura, quiserem aderir a esse PDV, ele recebe mais um bônus lá de R$5.000, até pela idade, pelo fato de estar próximo ali à aposentadoria, nós conseguimos negociar com a empresa mais esse plus aí para trabalhadores aí acima de 58 anos. E para as mulheres acima de 55 anos também tem direito aí a mais 5 salários aí. Cinco salários. Isso. É, o salário lá do PDV normal, com tempo de casa, e mais 5 salários aí de plus pela idade dele. Se tivesse homens acima de 58 e mulheres acima de 55. Também, além dos salários, tem mais 6 meses de vale mercado, né? O vale mercado nosso está em e alguma coisinha, R$1.050, R$1.040 ali, mais 6 meses de salário e 6 meses de plano de saúde também. Ok, então. Em relação, né, muita gente perguntando, estava perguntando em relação a esse PDV, matéria, inclusive, já está no site, né, dessa Assembleia, que foi realizada na última quinta-feira, no dia 9 de novembro, tá? É o Formigão aqui participando para explicar para você, trabalhador, como é que vai funcionar. É. Mais algum detalhe importante, Fernando? Olha, André, acho que assim, um detalhe extremamente importante é saber, né, que a empresa já vem numa reestruturação desde 2020, nós passamos por todo aquele cenário do 747, de lá para cá, o sindicato sempre construindo ferramentas aí para a manutenção de emprego. E, obviamente, o PDV para o sindicato é o último recurso que o sindicato pensa, né, em discutir. Nós sempre pensamos em manutenção de emprego. A empresa procurou o sindicato aí alguns meses atrás, apresentando uma reestruturação para o ano de 2024, mesmo com o lançamento de um modelo, apesar de que o sindicato ainda tem dúvidas se realmente esse ajuste de produção lá que eles alegam ter vai se manter para 2024, porque tem um lançamento de um carro aí e as expectativas são muito, muito boas em torno desse veículo, mas enfim, a empresa apresentou que tinha a intenção de discutir um pacote de PDV, o sindicato de primeira mão, nós entendemos, né? Entendimos e continuamos entendendo que o melhor caminho realmente é a manutenção de emprego através do layoff e outras ferramentas que nós estamos utilizando, o DNT, as férias, entendeu? Que nós utilizamos para manter os empregos. Porém, nós fomos procurados por alguns trabalhadores que gostariam que realmente o PDV fosse aberto. Então, diante disso, atendendo também a pedido dos trabalhadores, o sindicato entendeu que era o momento, então, de negociar um PDV aí para que fosse apresentado aos trabalhadores. Lembrando a todos, né, é PDV, não é PDI. É pedido de demissão voluntária. Então, o trabalhador que quiser, ele vai lá, vai fazer a sua inscrição. Se quiser tirar dúvidas também com o sindicato, nós estamos aí à disposição, nós temos a representação sindical interna lá que está à disposição dos trabalhadores para tirar maiores dúvidas lá. Mas o PDV, o nome já diz PDV, nós não temos PDI lá na Renault, o trabalhador que quiser aderir, adere, quem não quiser, fique à vontade para continuar mantendo lá o seu emprego. Obviamente, procure o sindicato também para que a gente possa estar aí encaminhando e tirando algumas dúvidas aí que porventura tem. Ok, então mais informações na sala da representação, aquela bem na frente da catraca ali, né, da entrada ali, né, Formigão? Então, para você, trabalhador da Renault, trabalhadora da Renault, que estiver com dúvidas, como o Formigão falou aqui, procurar a representação interna ali na sala da representação sindical. Formigão, obrigado pela participação. Obrigado, André. Agradeço. Você sabe que sempre está, CMC Usa da Base, sempre aberto aí para recepcionar vocês, para esclarecer. Pontos importantes aos trabalhadores. Obrigado, André. Um abraço a todos os trabalhadores aí, a nossa diretoria executiva e o nosso presidente Sérgio Botchek. Ok, então tá certo. Agora nós vamos para um breve intervalo
E já voltamos com o segundo bloco, que é com a Volkswagen, lá de São José dos Pinhais. Certo? Até daqui a pouco. Com o SMC Card, você nunca fica na mão e pode adiantar créditos, que serão descontados posteriormente em sua folha e usar em qualquer estabelecimento da rede Fidelidade. Assim, as compras básicas de farmácia e supermercado estão garantidas. Veja como é fácil! Acesse o portal SMC Card ou diretamente pelo link smccard.com.br/créditos. Informe seu CPF, informe o valor desejado, selecione o número de parcelas, digite sua senha e clique em confirmar. Pronto! Você já pode aproveitar as oportunidades que esperam por você em nossa rede. Retornando ao segundo bloco desse SMC News Database Especial, Renault, Volkswagen e CNH, né? E agora vamos falar da Volks, da Assembleia, que teve lá na semana passada, em relação ao acordo coletivo, aprovação do acordo coletivo de trabalho de 5 anos. E para isso, já estou aqui, já que na sala com, sala online, aqui com o Daniel Camargo, diretor do sindicato. Bom dia, Daniel, tudo bom? Bom dia, Nojima. Bom dia, tudo certo? Bom dia, presidente. Bom dia a todos os trabalhadores aí da Volkswagen e da família metalúrgica. Ok. Daniel, tivemos uma assembleia na semana passada, né, matéria que já está também lá no site do cimec.com.br. A assembleia foi na quinta-feira, né, dia 9, onde os trabalhadores aprovaram ali a questão do acordo coletivo de trabalho por 5 anos. Então, eu queria que você falasse aí sobre essa assembleia, sobre o acordo, qual análise você faz aí desse acordo aprovado pelos metalúrgicos da Volks na semana passada. Então, Nojima, essa discussão com a Volks foi uma discussão longa, né? A Volkswagen nos chamou para fazer uma discussão, um debate sobre o acordo já vigente, que seria até 2025, mas que ela queria estender este acordo até 2028. Então, nós fizemos uma assembleia lá em setembro com os trabalhadores, pedimos aí autorização para que a gente pudesse fazer esse debate com a empresa e ouvir dela o que ela poderia trazer para nós. Mas desde o começo a gente falou com a fábrica de que só iríamos discutir, levar alguma proposta para o trabalhador se nós tivéssemos algo positivo, ou seja, ampliando o acordo já vigente. Senão a gente nem discutiria. E aí levamos, o trabalhador aceitou essa proposta, levamos para a empresa, fizemos a discussão, foi uma discussão longa, foram 2 meses de debate com a empresa, voltávamos, falávamos um pouco com os trabalhadores, com a base, falávamos novamente com a empresa, até a gente chegar numa proposta. Na terça-feira da semana passada, fizemos uma assembleia de leitura e explicação da proposta como um todo para os trabalhadores, uma proposta longa, vários itens. E aí, na quinta-feira, fizemos a assembleia de votação, na qual culminou com a aprovação dos trabalhadores. Entre 70% e 75% dos trabalhadores votando a favor da proposta. A proposta que, até inclusive eu fiz essa fala, de que o principal ponto da proposta é a manutenção de empregos, daí garantia de empregos dos trabalhadores até 2028. Esse foi o principal ponto, eu acho, da proposta. Mas uma proposta que traz vários aumentos nos benefícios dos trabalhadores na parte social também, né? A gente teve aí um aumento no auxílio creche das mulheres, que passou de R$ 450 para R$ 660. Nós tivemos aí um aumento nos dias quando o trabalhador tem o filho, né, a licença paternidade passa de 5 para 20 dias dentro do empresa cidadã, mas a gente não tinha isso ainda na Volks. Então, a gente teve vários avanços na parte social. E o principal avanço na parte social é que a gente conseguiu, com a empresa, fazer um plano de pré-aposentadoria, né? É um piloto que vai iniciar a partir de janeiro, mas é algo muito importante para o trabalhador
que está aí chegando nos 60 anos e que tem, né, com a reforma da Previdência, ele vai ter que trabalhar até os 65. Então, esse plano de pré-aposentadoria, a gente oferece 50% do salário do trabalhador, mais o plano de saúde e mais a aplicação do INSS, para que esse trabalhador saia da fábrica, mas que ele consiga ter uma renda, ter um plano de saúde até o momento da aposentadoria dele. E aí também a gente teve aumento na parte financeira do trabalhador também. Então, a nossa PLR deste ano ela era prevista de R$ 15.750. A gente ampliou ela para R$ 17.000 reais, e aí aplicação do INPC nos próximos anos, e também um acréscimo no Vale Mercado dos companheiros da Volkswagen. Então, era um Vale Mercado, esse mês foi recebido R$ 760, e aí a partir de janeiro passa a receber R$ 1.000 no Vale Mercado. E aí os próximos anos, até 2028, aplicação do INPC mais 2%. Mas só nesse primeiro momento já teve um acréscimo de 32% no Vale Mercado. Ok, Daniel. Muito importante essa explanação para os trabalhadores. Explanação que o sindicato fez durante a Assembleia, feita nas mídias, sindicato, e também agora o Daniel explicando aí para você, trabalhadora e trabalhador da Volks de São José dos Pinhais, em relação a esse acordo aprovado, né, negociado aí entre montadora e sindicato. Nós estávamos tentando ali ajustar a questão ali da participação do Jamil, mas infelizmente ele está com problemas técnicos, mas não se preocupe que teremos mais nesse ensino da base para o Jamil também participar, falando sobre essa questão, né? Daniel, só para finalizar aqui, um acordo que vai até 2028, né? E, assim, por mais que seja por 5 anos, é sempre bom o trabalhador estar mobilizado, né, nas questões, as questões trabalhistas, nas questões que envolvem a classe trabalhadora. Então, até por conta de acordos assim serem frutos de negociação e de mobilização, principalmente, né, André? É isso, Nojima. E até mantendo a mobilização dos trabalhadores da Volkswagen, apesar do acordo ser longo, a cada 2 anos ele tem que obrigatoriamente ter uma ratificação desse acordo. Então, se daqui 2 anos a Volkswagen estiver melhor, estiver o mercado, né, automobilístico estiver melhor, a gente pode sentar e voltar a fazer um debate com a empresa para trazer qualquer tipo de melhoria para os trabalhadores também. Então, a gente não perde esse poder de barganha com a empresa, né? Então, o trabalhador ele pode ficar ciente disso. Daqui 2 anos, voltamos ao debate, ratificação do acordo, e aí a gente também vai visualizar como estará, né, a Volkswagen nesse, ou o mercado automobilístico nesse tempo. Dentro deste acordo também, que é algo muito importante, o adiantamento dos investimentos. Então, o investimento, um novo veículo, ele já estava previsto no acordo vigente, que era o acordo até 2025. Então, a Volkswagen de Curitiba, a planta de Curitiba, vai produzir um novo veículo aqui na fábrica. Está para anunciar aí até o final do ano. Mas, dentro deste acordo agora que nós fizemos, ele antecipa os investimentos para a produção desse veículo. Então, é algo positivo também, e aí que nos mostra futuro, né? Futuro para a planta, futuro para os empregos dos trabalhadores. Ok, Daniel, obrigado pela participação. Lembrando sempre para você, então, metalúrgico da Volkswagen, a exemplo da Renault, tiver com dúvida, sempre procurar, né, a representação sindical aí, né, Daniel? Acho que entendeu. Travou um pouquinho a internet. Oi, pode falar que eu estou ouvindo, Nandinho. Bom. Então, só lembrando, né, a exemplo aqui da Renault, como o Miguel estava falando, né, em relação à dúvida dos trabalhadores, a Volkswagen também procurar a representação sindical em caso de maiores dúvidas em relação à coisa. É isso aí, estamos sempre à disposição do trabalhador. Ok. Obrigado mais uma vez, então,
pela participação aqui no SMC News Database Especial. Certo? Bom, nós vamos para um breve intervalo e já voltamos com o terceiro último bloco falando sobre a Série H com o presidente aqui do SMC, o Sérgio Butica. Até daqui a pouco. Delivery na rede Fidelidade é com o SMC Pay. Com o seu SMC Pay, você realiza os pagamentos dentro da rede Fidelidade em qualquer lugar, a partir do seu celular. Assim, fica ainda mais prático fazer aquele pedido no restaurante, mercado, farmácia e receber tudo no conforto do seu lar. Você pode efetuar o pagamento previamente, durante o pedido ou no momento da entrega. E no mesmo instante, o estabelecimento já recebe a confirmação da transação realizada. Solicite o uso do SMC Pay quando fizer pedidos nos estabelecimentos da Rede Fidelidade que entregam em casa. E não se esqueça, para utilizar seu SMC Pay, basta acessar pelo seu celular o site smcpay.com.br, preencher os campos solicitados e pronto. Qualquer dúvida, estamos à disposição para lhe atender no cimec.com.br/atendimento. Voltando aqui para o terceiro e último bloco desse SMC News Database especial dessa terça-feira, dia 14 de novembro. Tá? Falamos sobre a Renault no primeiro bloco, sobre a Volkswagen no segundo e agora com a CNH, né? Lá na cidade industrial de Curitiba, onde teve votação na semana passada também, semana corrida aí, nas maiores empresas do setor metalúrgico da Grande Curitiba. E para falar sobre essa votação em relação ao abono, estou aqui já na sala com o presidente aqui do Sindicato dos Metalúrgicos da Grande Curitiba, Sérgio Butica. Bom dia, presidente. Bom dia, André. Eu quero, em primeiro lugar, cumprimentar todos os trabalhadores metalúrgicos da Grande Curitiba. Em especial, é lógico, aos trabalhadores da CNH, né, que conseguiram aí definir qual é que é o seu acordo para o ano de 2023-2024. Muito importante isso, André. Ok, Sérgio. Bom, então, votação essa, né, realizada, vamos até aqui, ó, votação realizada nos dias 8 e 9 de novembro pelo Vota SMC, essa ferramenta online que muitos trabalhadores já conhecem, né, mais uma das ferramentas que o sindicato oferece aí para votação, e aí votação essa que aprovou a questão do abono, Sérgio, é isso aí, né? Bom, precisa-se falar primeiro, André, de que o acordo da CNH é um acordo que foi aprovado pelos trabalhadores da CNH no ano passado, num momento bom, onde a gente conseguiu construir um acordo por 2 anos, e que hoje, né, nós só precisamos definir nesse ano se nós iríamos querer o reajuste mais aumento real em dezembro, ou iríamos querer a conversão desse reajuste em abono, da mesma forma que foi realizado no ano anterior. É bom comentar, né, da importância, às vezes, que é um acordo de mais de um ano. Esse acordo CNH por 2 anos, e que a gente costumava fazer por 1 ano somente, acho que neste ano os trabalhadores, né, vão levar vantagem nas negociações, porque o que vai valer para esse próximo ano é a condição que tínhamos no ano anterior. Ou seja, nós tínhamos aí no ano anterior, né, uma condição negociada com a empresa num momento bom. O momento que enfrenta hoje o setor do agro e o setor de máquinas para o agro a nível nacional é bastante difícil. Todas as empresas que vendem máquinas agrícolas estão em uma certa recessão, ou seja, estão diminuindo o volume em virtude de que o mercado internacional está barateando o custo do produto pela alta demanda e oferta, né? Para baixa demanda e oferta, né? Isso fez com que muitos produtores de grãos no Brasil deixassem de comprar máquinas
e estão esperando o melhor momento para vender seu produto. Isso faz com que o mercado tenha uma retração. Se nós fôssemos discutir esse ano a nossa database, talvez a gente não tivesse aí para o mês de dezembro um vale-mercado de R$ 1.000, que agora os trabalhadores da Volks, né, vão ter também. Quem sabe nós não tivéssemos aí a correção da PLR e a mesma PLR que vai ser paga agora em 2023 aos trabalhadores, com a correção do reajuste também para 2024, com aumento real também. Tudo isso, né, nos ajudou bastante. É, se criou uma certa polêmica em relação a essa discussão do abono, que até o trabalhador que não estava acostumado em ter um acordo de 2 anos, achou que nós estávamos negociando um novo acordo. Na verdade, nós só estávamos definindo qual é que era a forma de cumprimento do reajuste salarial. Todas as outras vantagens foram estendidas e foram boas para o momento que está vivendo a CNH, inclusive com postergação de banco de horas, que vai querer discutir, e aí por diante. Então, foi muito bom. Acho que a decisão dos trabalhadores, quase 90% dos trabalhadores que votaram, aprovaram pelo abono, é porque interessa, né, postergar o reajuste, pelo fato de que nós teremos um reajuste menor na database esse ano. Porque o INPC, lá atrás, ele tinha um INPC de quase 6%, e que, com o aumento real de 0,5%, foi para 6,5%. Esse ano, o INPC pode ter uma surpresa ainda, porque ele vai sair, o INPC, da correção do salário dos trabalhadores da CNH só agora, no começo de dezembro. E nós estamos vendo que o INPC pode diminuir mais ainda. O abono que estávamos prevendo para 3.600 pode ficar em 3.500, só na mexida do INPC, porque está caindo a inflação, com a inflação vai baixa, quer dizer que nós teremos um reflexo menor. Ainda bem, né, que nós já temos aí a PLR garantida, o Vale Mercado garantido, e também as mesmas condições de optar por reajuste ou não. Vale o abono, vamos esperar para ver o que vai acontecer, né? Da mesma forma que a gente está enfrentando, e a gente viu no primeiro bloco dessa conversa hoje, os trabalhadores da Renault discutindo lá um PDV, vimos aí os trabalhadores da Volkswagen discutindo um novo acordo para poder aí buscar uma melhor condição para a empresa e trazer um novo produto para essa empresa ser competitiva. E é lógico, a empresa precisa ser competitiva. E a gente está vendo, as empresas demoraram bastante, principalmente as montadoras do Paraná, em trazer um produto novo para cá. E que não foi por falta, de incentivo do governo estadual, que desde que se instalaram aqui, tem incentivo. Um produto novo significa o quê? Um produto com mais tecnologia, com melhor preço e com mais aceitação de mercado. Nós insistimos, as montadoras do Paraná insistiram num produto defasado para o mercado de entrada, que é um carro barato, e que hoje muitos trabalhadores estão partindo para o carro usado, não para o carro novo. Porque esse carro usado, ele pega com mais tecnologia, com preço melhor que o carro novo que estão ofertando por aí. Então, essa é a realidade do mercado. E as montadoras do Paraná comeram bola, estão andando agora, tentando recuperar o tempo perdido. Esperamos que o ano que vem venham os produtos para que a gente possa ter mais oferta de emprego, garantir mais emprego. E quanto ao agro, lá da CNH, esperamos aí que o mercado internacional passe a ser comprador para que aquele grão lá do campo possa ser vendido lá para a China, lá para a Europa, para que a gente possa cada vez mais, né, ser mais competitivo, vender mais máquina agrícola. Parabéns aos companheiros da CNH que optaram pelo abono, né? É importante dizer, o ano que vem nós temos que renovar o acordo coletivo e aí tudo volta novamente
para as mesas de negociação. Não esqueço, né? Estar sempre antenado com o SMC New Database. Não é isso, André? SMC vai estar semanalmente aí passando as informações a todos os trabalhadores. E antes de qualquer coisa, vamos entender, a luta faz a lei, a luta faz os acordos. Eles têm que ser construídos de maneira inteligente para que a gente possa construir algo eficaz e duradouro. Tenho dito. Grande abraço, André. Abração, presidente. Obrigado mais uma vez pela participação aqui no SMC News Database Especial. Então, você viu aí a fala do presidente aqui do SMC, o Sérgio Butica, falando sobre a CNH, mas também sobre a Volks e a Renault, essa conjuntura, mostrando aqui, olha, essa edição falando sobre duas montadoras, ali a Volks e a Renault, e sobre a CNH, mas de máquinas agrícolas, mercados diferentes, conjunturas diferentes, que o sindicato tem toda uma assessoria para sempre negociar, mobilizar e conseguir para você o melhor acordo mais justo para os trabalhadores, né? Sempre à altura aí dos metalúrgicos da Grande Curitiba. Né? Então, lembrando sempre, como o presidente falou, sempre está antenado aqui no SMC News, Database, sempre para ficar ligado nas lutas aí da classe trabalhadora. Né? Então, nós temos aí mais programas pela frente para discutir todas essas conjunturas e essas mobilizações. E como o presidente falou, a luta faz a lei, isso mesmo. Além dessa conjuntura diferente, além das negociações, o que importa sempre, ó, o detalhe mais importante é a sua mobilização na porta de fábrica, nas assembleias, mostrando que você está interessado em avançar, né, junto com o sindicato, avançar na questão das melhorias das condições de salário e de trabalho, tá certo? É isso aí. Esse SMC News desta terça-feira, dia 14, termina por aqui, tá certo? Se você perdeu, não se preocupe, sempre vai estar disponível no YouTube e no Facebook, ok? Então é isso aí, mais uma vez, a luta faz a lei e até a próxima edição.